E dentre as muitas coisas que ele escreveu esse algo aqui que, sem dúvida alguma, quando observado, você consegue apagar todo o fogo que o adversário tenta colocar na tua vida para que você não atinja os seus objetivos. Disse ele: sem lenha o fogo se apaga, disse ele. E não havendo maldizente, cessa a contenda, ele falou. O que ele quis dizer com isso? Ele olhou, foi lá no X da questão, e ele entendeu que o que atrapalha é o maldizente. O que nos dificulta em busca dos objetivos de bênção para a nossa família, para a nossa casa, está exatamente nas nossas palavras. Está naquilo que procuramos dizer. As coisas que não são boas. Está exatamente no fato que deixamos então de sermos bendizentes para nos tornarmos maldizentes. E achou ele que quando somos maldizentes, que por sermos assim, nós geramos as contendas. Nós damos lenha para o inimigo. Nós damos lenha para o adversário. Nós damos brechas. Nós damos a oportunidade para que ele venha simplesmente frustrar os objetivos nossos e simplesmente abortar os nossos projetos. Por quê? Porque damos brechas, damos a ele a oportunidade de fazer isso quando não controlamos a nossa boca, quando falamos tudo aquilo que vem em nossa cabeça, quando não nos controlamos, quando não procuramos vigiar as nossas palavras. Quando fazemos assim, nós damos então em nossas palavras a chance do inimigo criar as situações, dele se fortalecer e simplesmente nos atrapalhar e nos dificultar. Nós damos lenha para que o inimigo, o adversário invisível, venha simplesmente fazer com que os projetos sejam anulados por nós mesmos, por aquilo que falamos. Mas como é isso, pastor? Tem muita gente que quer bênção de Deus para sua casa, mas não vigia. Tem muita gente que vive pedindo a Deus um milagre para sua família, mas o milagre não chega. E às vezes esse milagre não chega porque a pessoa não vigia. Não consegue controlar a sua boca, não consegue controlar as suas palavras. E por não conseguir controlar a sua língua, as suas palavras, gera toda a contenda, gera todos os conflitos, gera impedimento para uma ação de Deus. Porque aquilo que Deus está tentando fazer, a pessoa maldizente vai lá e estraga tudo que Deus está fazendo. Aí a bênção se retarda, as coisas não acontecem, porque a pessoa não procura vigiar, não procura controlar as suas palavras, para não deixar gancho para que o inimigo venha e gere todas as situações dentro da nossa própria casa. Como é isso, irmãos? Tem pessoas que não podem ficar nervosas, porque quando ficam nervosas, a boca torna-se um instrumento de maldição. Mas que é a bênção de Deus. Tem pessoas que são extremamente precipitadas naquilo que falam. E quando fica acuado, afrontado ou pressionado, ele acha que a única arma que ele tem para machucar, para ferir, para destruir, é exatamente a boca, a língua, as palavras. E quer que Deus abençoe sua casa. Satanás, ele faz de tudo para que você fale. Para poder gerar dificuldades, ele precisa que você fale coisas erradas, para ele poder ter força. Não foi assim que ele fez com Jó? Ele achava que poderia desarticular o Jó da presença de Deus. Quando ele sentiu que não dava, ele usava o Jó para provocar
Ou seja, usava a mulher do Jó para provocá-lo, para que ele falasse alguma coisa. Por quê? Porque o diabo precisava que ele murmurasse, que ele reclamasse, que ele proferisse palavras de maldições. Mas toda a pressão que o diabo usava, segundo a Bíblia, a mulher do Jó, para que ele se complicasse, ela não conseguiu atingir o objetivo. Por quê? Porque o Jó não falava. Diga glória a Deus. Mas às vezes nós somos diferentes. Nós falamos e falamos besteira por qualquer coisa. Tem pessoas que basta ser um pouco provocado, basta ser um pouco afrontado, que fica totalmente descaracterizado. Você nem sabe se está diante de um servo de Deus ou de uma serva de Deus. Tem pessoas que basta sofrer qualquer tipo de pressão, que parece assim que ele se esquece que ele tem um compromisso com Deus, que ele tem que vigiar as suas próprias palavras, que ele tem que ter uma postura que realmente o identifique com aquele que é todo poderoso. Basta ser pressionado na primeira provocação, na primeira afronta que o inimigo das nossas vidas cria, porque ele cria mesmo para tentar desarticular a mim, a você ou qualquer um de nós. Nós não vigiamos e abrimos a boca e começamos a dar lenha para que a situação se complique, para que a fogueira da contenda venha se acender, e falamos e falamos e falamos o que não devemos, e começamos então a perder terreno no objetivo que nós temos de alcançar a bênção para a nossa própria família. Como é que a senhora que quer ganhar o seu marido para Jesus vai ganhá-lo se não tiver paciência, se não controlar a língua? Como é que você vai conseguir ganhar a sua família para Jesus se você, na verdade, se iguala a todos eles no nervosismo, na impaciência, na agressividade, no descontrole das palavras, na atitude agressiva? Como é então que você vai conseguir? Você não vai conseguir. Por quê? Porque se você quiser atingir esse objetivo, o seu posicionamento tem que ser espiritual, tem que ser de Deus. Deus não te chamou, não te levantou, não te preparou para você entrar em contendas, entrar em bate-boca. Você foi chamado por Deus para ter uma postura espiritual. E quando o inimigo se levantar, que vier com contendas, vier com baixaria, você tem que ficar calado e entender que aquilo é uma batalha espiritual, que é uma articulação maligna. E você em espírito vai ter que dizer: eu repreendo essa ação maligna em nome de Jesus. E você vai ter vitória diante do Todo-Poderoso. Vai ter vitória. Vai ter vitória. E Salomão sabia disso. Ele sabia o que era gerador de contenda na vida das pessoas. E ele veio, disse essas palavras que eu li para vocês. E depois que ele disse que não havendo maldizente cessa a contenda, sem lenha o fogo não se apaga, e não havendo maldizente não cessa a contenda, como o carvão é para a brasa e a lenha para o fogo, assim é um homem contencioso, a pessoa que vive em contenda. Vive em contenda, isso é o contencioso. Assim é o contencioso. Ele acende a rixa, a confusão, o problema dentro da sua casa, no meio da sua família. Irmão, você tem que ser da paz. Diga glória a Deus. Diga assim: eu sou da paz. Tem que ser mesmo. Você não foi chamado por Deus para brigar com ninguém não, gente. Nem para bater boca com quem quer que seja. Se alguém quer bater boca com você, você fica calado. Porque a tua forma de reagir, segundo a Bíblia, não deve ser carnal, mas tem que ser espiritual, segundo o que diz a palavra de Deus. Quer brigar, briga sozinho. Porque eu estou dentro dessa batalha, dessa guerra, com uma visão de Deus. E quando você entra com uma visão de Deus dentro da batalha, você não dá lenha para incendiar a fogueira. Você apaga a fogueira, por quê? Porque a tua reação não dá combustível para a contenda.